Olá, bem-vindo a Miss News. Hoje eu vou falar sobre as minhas preferidas entre as vencedoras do Miss Mundo. Eu fiz um vídeo assim com as vencedoras do Miss Universo, foi muito bem acolhido, muita gente comentando e muita gente me pedindo para fazer do Miss Mundo, e aqui está. Mas antes eu lhe peço que me siga nas redes sociais: Macedo Bahia no Instagram, Roberto Macedo aqui no YouTube. Inscreva-se, marque o sininho para saber quando há um vídeo novo. Muito obrigado pela sua audiência. Olha só, eu conheço apenas pessoalmente três vencedoras do Miss Mundo. Eu nunca fui a um concurso de Miss Mundo. Né? Já do Miss Universo, eu conheço 34 vencedoras, mas eu estive em vários concursos de Miss Universo. Estou pensando em ir para um concurso de Miss Mundo, né? conhecer o, o evento pessoalmente. E daí. Do Miss Universo eu conheço 34, né? Do Miss Mundo, apenas 3. Eu selecionei 20. Aí é, não, não vai contar tanto você conhecer pessoalmente, porque eu não conheço. Porque, eu, como eu digo, pessoalmente tudo muda, né? Eu fiz somente 20 para não ficar cansativo, para não classificar muito mais. Em vigésimo lugar, eu botei a vencedora de 2008, a russa Shenya Shuknova. Linda, né? Em Décimo nono, a Miss Bermudas, Gina Swenson. Gina foi segunda colocada na Austrália, no Miss Universo, quando a nossa Marta Jussara foi quarta. E, meses depois, Gina venceu o concurso de Miss Mundo. Né? Uma, uma felicidade para a ilha. Né? Em décimo oitavo, Astrid, Astrid Carolina Herrera, da Venezuela. Ela venceu em 1984. E eu tive o prazer de conhecer Astrid em Cartagena, na Colômbia, quando eu fui para o Miss Colômbia em 1994. Em 17º, a islandesa linda Petusdotti, foi a vencedora do Miss Mundo de 1988. Em 16º, a nigeriana Agbani Darego, que eu conheci em Porto Rico em 2001, quando ela era candidata a Miss Universo e ficou no top 10. Meses depois, ela venceu o Miss Mundo. Né? 15 lugar, a indiana Priyanka Chopra, que hoje é uma, uma atriz muito conhecida, muito famosa, né? está em Hollywood, e ela foi a Miss Mundo do ano 2000. Em 14, a grega Irene Scliva, a Miss Mundo de 1996. Em 13o lugar, Rossana Davidson, da Irlanda, filha do Chris De Bird, é o, o Lady in Red, a música dele, e foi Miss Mundo em 2003, né? Também maravilhosa. 12 segundo lugar, a Filipina Megan Young. Ela foi a vencedora do concurso de 2013. Em 11 primeiro lugar, a Tcheca. Tatana Kucharova, que venceu o Miss Mundo de 2006. Que rosto, né? Em décimo lugar, a F... Merced, Mercedes, de Porto Rico, Miss Mundo 1975. É... Em nono lugar, Rosemary Franklin, do Reino Unido, Miss Mundo de 1961. Em oitavo lugar, a nossa Lúcia Tavares Petterli, Miss Mundo 1971, a única brasileira que venceu o concurso até hoje. Vamos ver se a gente quebra esse jejum, né? Brevemente. Em sétimo lugar, a sueca Mary Steven. Miss Mundo de 1977. Em sexto lugar. Miss Estados Unidos, Marjorie Wallace, Miss Mundo de 1973. Em quinto lugar, Cindy Breakspeare, da Jamaica, a Miss Mundo de 1976. Estamos chegando em quarto lugar, a Miss Mundo de 2015. A espanhola Mireia La Laguna. Maravilhosa. Eu estava em Las Vegas, no Miss Universo, quando eu soube lá, eu estava visitando o Grand Canyon, foi a primeira vez que eu fui a Las Vegas, quando eu tive a notícia no Grand Canyon que ela tinha ganhado o Miss Mundo. Né? Em terceiro lugar, a atual Miss Mundo, maravilhosa, polonesa, Carolina Bielawska, que vai passar o título brevemente. Em segundo lugar, a sul-africana... Rolling Strauss, A Miss Mundo de 2014. E em primeiro lugar, acho que essa é imbatível, a indiana Achivarya Rai. Também está famosíssima em Bollywood, né, o cinema indiano. Ela já foi convidada para fazer cinema nos Estados Unidos ela já fez campanhas mundiais, então é. Fantástica. Né? E uma coisa interessante é que ela disputou o Miss India com a Sushimita Sen, Sushimita ganhou, ela foi em segundo. Sushimita foi Miss Universo e a Shvaria foi Miss Mundo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like e eu espero vocês brevemente. Um forte abraço e continue em Miss News. www.missnews.com.br. Forte abraço.